tens canal no YouTube? acho que não, mas pronto, deixa-me Eu tenho. Esse já tem nada de vídeo, é meu. Olha, rapaz, o filme que estava a fazer. Agora parece que é por isso, cara. Tem, caralho. Tu estás maninho. Tem ali uma coisa com caixa de piloto, tem meu irmão, não é preciso. Caixa de piloto? Ah, se ficares queimado, vai-te repetir tudo, vai lá, mete aqui. É. Oh, eita caramba, vai-te repetir louco, acho que vai fazer Isto está feito isso. só vais levar isso para ti. Não se pode que não. E é que tive são 6 quilos mais ou menos. Ui, quando quer fazer uma coisa rápida aqui? Isto é para filho má. E vou que ele te recebe. Eu já sei. Eita caramba. Vai ficar papel. Parece papel, não é? Aquilo é bom, aquilo é... Oi, eu filho mais para cima. Não mais para trás, não mais para trás. Tanto fogueira, mano. Rapaz! Ei, tem Ah, vou pensar por canoa aqui já. Vamos só. Está canoa, né? agora isso não quer nada. Metalha voltar de restante sem prova. Ah, rapaz, isso agora é surpresa. Agora está começando a queimar a filha, agora é que fazem isso. Papá, já pode que ter aqui. Deixa eu ver como é que está. Está agora isso é fogueira, caramba, Rodrigo. Ah, mas o filme que isso a fazer. Mas vai ter que fazer mais fogueiras. Foi assim, eu não para que é esse saco por... Agora vai me dar um estava assim. Ah, lá. É para nisso. Eu não fiz uma coisa que queime. Uma corda. Um bote da cor de ferro. Não. Se lá preciso. Eu não estava precisando disso. A minha está bastante, já está. Ainda vai demorar até para coisa. Não mais uma prova, não? Para que é que você faz? Olha para o Rico e daí eu. Já para o Rico e só está assim em cima dele. Que uma coisa assim, bom, faz isso. É que gostar com isso, rapaz. Que sou, olha lá. Ai, não está sempre a dizer por lá, rapaz. Os mariposas arrão. Ai, não vais precisar, vá. Está tudo ruto. Ah, não botas para queimar? A cabrão dela é que me passa dar para a fora. Ah, sim. Cabrão dela fica para aí. Um dia para que não queimei, já vai. Eu vou bordo, vou, rapaz. Ai, tu foi um de cara. Mas a faixa é que tu pões frito peixe. Eu olho mesmo a afastar cá para você. Já cá para acampar. Estou só a casa mais fogo. Ei, se faz madeira, não? Pô, tu vês essa madeira sem rijo? Não. Pô,
Oh, was ist das mit dir? Wicht so frisch. Ja. Wicht so bonitão.